Pulseira de Prata. Apoio Cacemes, sempre à frente, cuidando de você. Panorama Materiais de Construção, Avenida Olinto Mancini 3770. Oral Unique, por você, sempre o melhor. Opa, estamos chegando com a nossa Pulseira de Prata, vem comigo, vem, vem, vem! Informação, descontração. Tudo isso e muito mais no nosso Pulseira de Prata de hoje, solta a buzina aí, Nakamura! Brasil! Potência. Seja muito bem-vindo, estamos chegando nessa segundona, hoje segunda-feira, a primeira segunda-feira do mês, hein? E meu Deus, ó, começar o mês com o pé direito, começar o mês com toda alegria, descontração, claro, você já sabe, informação, descontração, você sabe que aqui no nosso Pulseira de Prata, e como eu tô feliz em começar essa semana juntinho com você, que tá aí do outro lado, você de perto, você de longe, onde quer que você esteja, vamos junto, porque a partir de agora o chicote estrala, meu querido, a partir de agora o filho chora e a mãe não vê. Todas as informações do setor policial para você nesta segunda-feira, hoje dia 6 de junho, começando aí o mês. Esse mês é um mês especial, né? Um mês que o Nakamura adora. Ei, Nakamura, Nakamura tá apaixonado, ele tá querendo casar já, mal começou a namorar, tá querendo casar, né, Nakamura? Eita, depois que você casar, você vai ver que é bom. É bom, casa que você vai ver que é bom. Ai, que delícia! Ai, que delícia! Vamos nessa, gente! Ó, o Pulseira já tá no ar, você pode participar com a gente no nosso WhatsApp, tá na tela pra você, participa aí. Manda o seu zap aqui pra gente, 992732760. Participa com a gente também pelas nossas redes sociais, nosso Facebook. Tá aí na tela pra você também, Cultura TVC e também JP News MS, tá bom? Que você tenha uma ótima manhã, um ótimo comecinho de tarde. E claro, eu vou pedindo licença pra entrar na sua casa, no seu lar, e hoje eu quero almoçar com você. Então, ô dona de casa, põe mais água no feijão aí, põe mais água no arroz, põe um pratinho aí que eu quero almoçar junto com você aqui no nosso Pulseira de Prata, tá? Ó, e antes da gente começar, te aproveitar pra mandar um abração especial aqui, o seu, deixa eu ver, eu trouxe até uma colinha aqui, viu, diretor? Eu trouxe a colinha? Ó, seu Reinaldo, o pessoal do trânsito da prefeitura, ele é o pai do Matheus Procópio. Um abração, encontrou a gente no sábado e falou, ó, sou ouvinte número 1 da Cultura FM 106,5. E todos os dias eu ouço o seu programa lá na Cultura. Obrigado, pessoal da prefeitura aí de Três Lagoas, acompanhando a nossa programação. Vamos nessa, meu querido. E ó, a partir de agora, você puxa a cadeira de lado, vem comigo, porque o nosso Pulseira tá no ar. E hoje tem muita notícia, tem muita informação pra você. A gente já vai trazendo os destaques que você vai conferir no programa de hoje. Olha, a Polícia Rodoviária Federal recuperou um veículo clonado que havia sido furtado no ano passado no Rio de Janeiro. Isso foi lá em Água Clara, nesse fim de semana. Ó o veículo aí, ó. Tá certo, parabéns pelo trabalho da PRF. Daqui a pouquinho a gente vai trazer mais informações. Um motorista foi preso após índice de embriaguez ser 6 vezes maior que o limite. Isso foi em Selvir, é um perigo. Esses motoristas que bebem e que pegam a estrada, daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso também. E a polícia fechou a boca de fumo pela segunda vez em menos de 3 meses. Olha o tanto de droga que a polícia civil conseguiu pegar nessa boca de fumo aí. Já já você vai saber todos os detalhes, o que procó dessa situação aí no nosso Pulseira de Prata que tá no ar. E hoje nós já vamos começar lançando um desafio, né, produção? Nós vamos lançar um desafio, o negócio é o seguinte. Se a nossa live chegar a 50 compartilhamentos, eu sei que não vai chegar, diretor. Por isso que eu tô fazendo isso aqui, porque eu sei que não vai chegar. Se chegar a 50 compartilhamentos, nós vamos fazer uma dancinha hoje. A dancinha é uma dança especial. Dá pra colocar só um trechinho? Só um trechinho. Ó, ó, essa dança é uma dança muito difícil. Ninguém nunca ouviu falar dessa dança aqui. Nós vamos dançar essa dança. Mas pra eu dançar no final do programa, tem que ter 50 compartilhamentos. Ô, diretor, não vai chegar. Hein? Chega ou não chega, diretor? Acho que não chega, não. Não vai chegar. Bom, mas se chegar, eu cumpro com o combinado. Se não chegar, a gente vai postergando, postergando. E o dia que chegar, a gente dança essa dancinha pra você aqui no Pulseira de Prata, tá bom? Vamos seguindo com o nosso programa. Olha, um homem pulou o muro da casa da ex-esposa. O que, que ele foi fazer? Por que, que ele pulou o muro? O espertão pulou o muro e ele foi tentar agredir ela com uma faca. É, o Jean Martins tem os detalhes. Põe na tela do Pulseira, vamos lá.
Olá, boa tarde, Rodrigo. Boa tarde a todos que acompanham o Cruzeiro de Prata. Um homem de 21 anos pulou o muro da casa da sua ex-namorada, tentou atingir a mulher de 26 anos com a faca, vindo a lesioná-la no dedo mindinho e ainda morder a boca da vítima, causando ferimentos. Eles namoraram por um ano e agora ele não aceita o fim do relacionamento. O fato aconteceu no domingo, dia 5, por volta das 21h30, na Avenida Paraná. Segundo o boletim de ocorrência, a mulher relatou aos policiais que teve um relacionamento com um homem por aproximadamente um ano e terminaram recentemente. No entanto, o autor não está aceitando aí o fim e, por isso, ontem, na data de domingo, né, chegou em frente à sua residência, alterado, pulou o muro e tentou aí entrar na casa, forçando a porta. Com medo de arrombar a porta ali e danificá-la, a vítima abriu para conversar com o autor. Nesse momento, ela percebeu que o seu ex estava em posse de uma faca na cintura e tentou pegá-la, entrando em luta corporal com o mesmo. Conforme o BO, o homem tentou atingir a mulher com a faca, vindo ali a machucá-la no dedo mindinho, e durante a luta corporal, o autor ainda mordeu a boca da vítima, vindo lesioná-la também. A mulher conseguiu se desvencilhar ali e desarmar o autor e sair correndo aí para buscar refúgio, né, na casa de vizinhos. O autor fugiu do local antes da chegada da polícia. Foram realizadas diligências pelas proximidades, porém não foi encontrado. Já a mulher foi encaminhada para a delegacia de polícia civil juntamente com a faca, onde manifestou aí o desejo de representar contra o autor e orientada então a procurar também a delegacia de atendimento à mulher, a DAM. Vocês lembram daquela história que falava do tal do chupa-cabra? Lembra aí, diretor, do tal do chupa-cabra? Consegui encontrar o chupa-cabra, tá aí. Mas meteu a mordida no beijo da mulher ali, rapaz. É, meu querido, complicada a situação. E o que é interessante, que a gente sempre fala aqui no Pulseira, é que é assim, né? É machão, vai lá, ameaça a mulher, tá com a faca em mãos, que vai matar, que não sei o quê. Se você não ficar comigo, você não vai ficar com mais ninguém. E o bagulho é louco, o bagulho é doido. Só que é o seguinte, quando a mulher chama a polícia, aí ele sai vazado, não fica, né? Não fica, é machão pra atormentar a mulher. Aí a hora que a polícia chega, vaza, dá sebo nas canelas, né? Mas logo, logo a gente vai estar falando aqui que a polícia vai conseguir pegar esse indivíduo aí, o chupa-cabra de Paranaíba. Ei, é cada situação que eu vou te contar a coisa, viu, Nakamura? É complicado. Vamos seguindo com o nosso programa. A Polícia Rodoviária Federal recuperou em Água Clara, na manhã deste domingo, uma SUV de luxo roubada do Rio de Janeiro. Olha aí, ó, a SUV. Os policiais rodoviários federais fiscalizavam ali a BR-262 quando abordaram um caminhão cegonha transportando aí 8 veículos. Os policiais realizaram vistoria em todos os automóveis e descobriram que esse SUV aí de luxo utilizava placas falsas. A Toyota Hilux SW4 possuía placas originais do Rio de Janeiro, com registro de roubo desde julho de 2021, ou seja, um ano. Essa caminhonete já estava rodando aí, né? No município do emplacamento. O motorista do caminhão cegonha disse que foi contratado para transportar esse veículo aí e que não sabia da origem ilícita do SUV. Ele foi encaminhado para a Polícia Civil de Água Clara como testemunha e a SW4 foi recuperada e entregue à Polícia Judiciária. Agora, pode ser, eu tô falando aqui, pode ser que essa SUV aí, pode ser que o cara que estava transportando, pode ser que ele não saiba mesmo. Pode ser que o cara fale, ó, vou contratar essa empresa aqui, você vem, você pega o carro, né, você leva em tal lugar, e o cara não sabe da procedência do veículo. Mas é sempre bom salientar aqui que a empresa, ela tem responsabilidade pelos carros que ela transporta. Ela tem que saber de onde vem o carro, né, para onde vai o veículo, tem que saber tudo isso. Agora, quem vai pagar, né, vai ser o motorista. Ele vai ter que depor na delegacia, ele vai ter que explicar de onde estava vindo esses carros, para onde ele ia levar. Por que que ele não sabia que esse carro, né, estava adulterado? É complicada a situação, né? É complicado. Agora, o cara que encomendou esse veículo aí
vai ficar sem o veículo, porque a polícia bateu em cima, recuperou, e parabéns pelo trabalho da Polícia Rodoviária Federal aqui na nossa região, tá? Ó, vamos falar de coisa boa, quero falar pra você do Cacemes. Roda o VT, vamos lá. Agora o coração do Três Lagoense vai bater mais forte. O Hospital Cacemes de Três Lagoas traz o mais novo e moderno aparelho de hemodinâmica da Neurocor. Uma revolução para a saúde de nossa cidade. São exames e procedimentos da circulação sanguínea e do coração, através de um diagnóstico completo e muito preciso. Qualidade e segurança para você. E o melhor é aqui no Hospital Cacemes, com atendimento a diversos convênios e particular. Mais informações ligue no 3919-1190. Um abração a toda a equipe do Cacemes, sempre ligadinhos aqui no nosso Pulseira de Prata. E olha só, a Polícia Rodoviária Federal prendeu em Selvíria, na tarde deste domingo, um homem dirigindo com um índice de embriaguez 6 vezes maior que o limite. Olha a imprudência desse motorista. Os policiais rodoviários federais fiscalizavam na BR-158 quando avistaram um condutor de um GM Corsa. Ele estava trafegando em zigue-zague na rodovia, inclusive quase atropelando um ciclista ali na via. Os policiais realizaram então a abordagem do motorista e aí logo visualizaram que ele apresentava estar sob efeito de substâncias psicoativas, ou seja, estava doidão, estava maluco. O condutor realizou o teste do etilômetro e apresentou 1,72 miligramas de álcool por litro de ar expelido. É, rapaz, o negócio foi feio, viu? Inclusive, eu tava falando com os policiais rodoviários federais, eles falaram que essa é a primeira vez que dá esse valor aqui próximo ou na região de Três Lagoas, que eles nunca tinham pego um valor tão alto assim, 6 vezes maior que o limite para prisão, que é 0,30 miligramas por litro. O motorista foi encaminhado para a Polícia Civil de Selvíria e o veículo foi apreendido. Uma passageira que acompanhava um homem também, ela foi liberada. E é bom a gente salientar aqui, você motorista que está acompanhando a gente, que às vezes bebe um pouquinho, que às vezes charca o caneco, né? Ó, entre 0,05 miligramas a 0,33, a infração é gravíssima. Igual a superior a 30, é crime de trânsito. E se for constatada a embriaguez, o motorista ele pode ter o direito de dirigir suspenso, somando aí 7 pontos no seu prontuário e ainda tem que pagar multa de mais de R$ 2.000, chegando a quase 3 mil. É, mais ou menos, acho que é R$ 2.934,70. É complicado. E aí, é aquele tal negócio, né? O tal do brasileiro, ele só vai pela dor. Só vai pela dor. O cara toma multa, o cara tem o carro apreendido e o cara ainda quer contestar os policiais, né? Não, porque... Não, tá errado, não sei o quê, não sei o quê. Meu irmão, se você é bebê, não dirige, não. Passa o carro para outra pessoa. Ah, meu carro ninguém dirige. Meu carro ninguém dirige. É, sempre tem aquele, né? Meu carro ninguém dirige, ninguém coloca a mão. Aí sai na rodovia, pega o carro embriagado, vai lá. A sorte desse indivíduo aí é que ele foi pego pela Polícia Rodoviária Federal. Porque senão, ele poderia ocasionar um acidente gravíssimo pela quantidade que foi constatada pela Polícia Rodoviária Federal aqui. Gravíssimo, gravíssimo. Então a gente chama atenção novamente, você motorista que acompanha a gente, tem muito motorista bom aqui em Três Lagoas, tem muito motorista bom, mas tem muito motorista ruinzinho também, viu? Eu vou te contar uma coisa, tem muito motorista que, ó, chapa o caneco, toma todas e sai dirigindo, acha que é o bonzão, e aí acaba ocasionando acidentes. Complicado, né? Vamos ter um pouquinho mais de discernimento, né, pra gente ter um trânsito mais seguro em Três Lagoas. E olha, na manhã deste domingo, por volta ali das 7h50, um homem... Ele foi esfaqueado quando ele saía para comprar pão aqui no bairro Vila Nova, em Três Lagoas. O cara, presta atenção, o cara saiu para comprar pão, ele estava retornando com pão e aí ele foi abordado por um indivíduo ali. Aí o indivíduo falou assim, ó, é um assalto, passa tudo que você tem. Ele falou, meu irmão, eu só tenho o dinheiro que eu fui comprar o pão. Eu tenho R$1,50, R$1 eu tenho aqui. Eu só fui comprar o pão, comprei 2 pãezinhos ali, ó, tá aqui os pães. Ah, você não tem não? Você não tem? Você não tem nada? Não, moço, não tem nada, não tem nada. Né? O que aconteceu? O covarde, porque é o covarde esse cara, ele foi lá e meteu a facada no pescoço da vítima. Meteu a facada sem dó. Aí os policiais foram até o Hospital Auxiliadora, encontraram a vítima e a vítima relatou tudo isso aí. Teria saído para comprar o pão, foi abordado por um homem, chegou pedindo dinheiro, a vítima disse que não tinha e o agressor desferiu um golpe de faca no seu pescoço do lado direito. E, inclusive, ele fugiu e deixou a faca do crime no local. É um baita,
Um baita sem vergonha esse ladrão aí, né? Eu vou te contar uma coisa, viu? Essas coisas que acontecem aqui na cidade de Três Lagoas, o cara acha, não, eu fiz isso aí, não vai dar em nada. É, pode não dar em nada agora, viu? Pode não dar em nada agora, mas a polícia tá na sua bota, tá? A polícia tá na sua bota e com certeza nós vamos trazer o seu nome aqui. E não tem aquele negócio de tapar cara não, tapar rosto, não tem nada disso não. Nós vamos mostrar o cidadão aqui. Porque o cidadão não aguenta mais, o cidadão de bem não aguenta mais essa insegurança toda. Você vê, o cara sai na esquina de casa. Saiu na esquina de casa, foi comprar um pão. E foi agredido brutalmente com uma facada no pescoço. Graças a Deus a vítima tá bem, foi medicada no hospital, tá tranquilo, né? Mas esse indivíduo aí que coloque, né, coloque a sua barba de molho. Porque a polícia vai chegar em você e a polícia vai te pegar com certeza. Ó, vamos fazer o seguinte, vamos dar uma amenizada na situação, é intervalo agora, né, diretor? Nós vamos pro intervalo comercial e eu quero mandar um abração especial pra você que tá acompanhando a nossa live, viu? Tá acompanhando a gente aí, manda um alôzão, aquele abraço especial pra Maria Eunice. Ô, Maria Eunice, ó, beijo pra você, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Ela tá falando aqui que tem uns documentos perdidos, daqui a pouquinho a gente vai falar aqui no Pulseira. Tá bom, Maria? Um beijo pra você, obrigado pela sua audiência, obrigado pelo seu carinho, tá bom? Eu vou pro intervalo comercial, vou tomar uma aguinha ali, refrescar, molhar as palavras e eu volto já com você. Sai daí não. Pulseira de prata. Mato Grosso do Sul cresce. E as ações da Assembleia Legislativa estão por todos os cantos do Estado, no dia a dia do cidadão. Onde tem crianças e jovens na escola, emprego digno, saúde e segurança para as famílias, meio ambiente protegido e assistência social para quem mais precisa, tem o trabalho do deputado estadual. Por meio de emendas e projetos apresentados, discutidos e aprovados, os parlamentares garantem apoio e recursos para todos os municípios do Estado, melhorando a qualidade de vida de quem mais importa, o cidadão sul-mato-grossense. Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. Prime Tech, cursos de tecnologia, é uma escola de profissões com o objetivo de mudar vidas. Especialista em cursos técnicos profissionalizantes em manutenção de celulares, tablets e iPhones. Elétrica residencial, predial e instalação de ar-condicionado. Aulas 100% práticas e rápidas. Sabia que consertando um celular por dia, você pode faturar de 6 a 8 mil reais por mês? Tá esperando o quê? Prime Tech, Rua Orestes Prata, Tibere, 98 Centro. WhatsApp 99331-0525. Panorama Materiais de Construção, a opção ideal para sua reforma ou construção. Tubos e conexões, materiais elétricos, ferramentas em geral e ótimos acabamentos, proporcionando sofisticação para sua obra. Panorama Materiais de Construção, os melhores preços e condições de pagamento você encontra aqui. Avenida Olinto Mancini, 3770. Telefone 3521-1684. Agora o coração do Três Lagoense vai bater mais forte. O Hospital Cassemes de Três Lagoas traz o mais novo e moderno aparelho de hemodinâmica da Neurocor. Uma revolução para a saúde de nossa cidade. São exames e procedimentos da circulação sanguínea e do coração, através de um diagnóstico completo e muito preciso. Qualidade e segurança para você. E o melhor é aqui no Hospital Cassemes, com atendimento a diversos convênios e particular. Mais informações ligue no 3919-1190. Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor. De prata.
Já de volta com a nossa pulseira de prata aqui pela TVC, canal 13.1, agradecendo a sua audiência sempre. Pessoal do Paranapungá estão acompanhando a gente. Um beijo para todos vocês aí do Paranapungá, pessoal da Vila Nova, enfim, toda a nossa Três Lagoas e toda a nossa região acompanhando a nossa pulseira de prata, desde os pequenininhos, né? Essa semana, uma mãe me procurou, falou que a filha dela assiste pulseira. Inclusive, ela veio aqui na porta da TV, esqueci o nome, eu devia ter anotado o nome, esqueci, mas nosso beijo, nosso carinho para vocês, criançada que assiste o Pulseira de Prata também, que dá aquela audiência bacana pra gente. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência de cada um de vocês, tá? E ó, deixa eu também aproveitar, Matheus, rapidão, para mandar um abraço o Orestes Silva, acho que é o Orestes Silva que me procurou no sábado, mas daqui a pouquinho eu vou ver certinho, já vou mandar um abraço especial para ele, tá acompanhando a gente, que é ouvinte da Rádio Cultura. Vou mandar um abração para você, tá bom, Orestes? Tamo junto, não esqueci não, tá bom? Vem comigo. Ó, vamos falar de coisa boa agora, atenção, você que tá aí em casa, você que tá de boa, tá sentadão no sofá, olha essa dica, quer se profissionalizar? Vem para a Prime Tech. Gente, a Prime Tech é uma empresa que traz para você cursos profissionalizantes. Hoje é muito importante você que quer entrar no mercado de trabalho, você dá o primeiro passo, e o primeiro passo está aí, ó. Prime Tech, aqui na cidade de Três Lagoas. Estou recebendo aqui a minha amiga, qual é o seu nome? Silvana! Silvana está aqui, Silvana. Ó, fazer o seguinte, vamos falar o que a Prime preparou para esta segunda-feira, o pessoal já começar a semana com o pé direito. Vai lá, com você. Gente, a Prime Tech preparou para vocês, clientes, né, nossos alunos, que eu sei que vocês vão se inscrever com a gente. Ela preparou para essa semana o sorteio, que vai ser agora, final do mês, dia 31, do Dia dos Namorados, que é da... A gente está com parceria também com a Brilho Dourado, que está patrocinando esse sorteio para a gente, que é um par de alianças. Olha que bacana! Né, de joias e semijoias. Legal! E também a gente tá agora, para essa semana, a gente tá com desconto, a semana do meio ambiente, a gente tá com desconto para as pessoas que trabalham sobre o meio ambiente, né, essas coisas. Então, na área ambiental. Então, quem tiver interesse, tá com super desconto que a gente tá fazendo para essas pessoas. E também vai vir um próximo sorteio agora, depois do Dia dos Namorados, a gente já tá preparando um próximo sorteio para quem se matricular conosco, os 10 primeiros que se matricular, a gente vai disponibilizar um sorteio que é, deixa eu ver aqui, a loja da DG Store, que é aqui. Legal. De Três Lagoas também. Bacana. São muitas opções para você se profissionalizar, né? Eu falo que você tem que investir em você mesmo. Tá aí, ó. Tem a fachada ali, tem invista em você, porque é importante, né? São cursos super, super didáticos, dinâmicos, cursos 100% presenciais. Então, você que está acompanhando a gente, endereço da Prime, pessoal que está em casa... Doutor Este Prato Tibere, 98, aqui no centro de Três Lagoas. E tem o WhatsApp também, o WhatsApp para o pessoal participar. Isso. Qualquer. 93310525. 9331? 0525. De novo, 93310525. Lembrou? Não esqueceu não, né? Não. 93310525. Passa lá, fala que você viu no Pulseira, já vai ganhar um descontão especial. E atenção, você que tá namorando, hein? Tem promoção lá, tem um negocinho. Promoção tem exclusiva para quem se matricular agora. Já vai conosco lá, que a gente tá com essa promoção exclusiva para quem quer presentear o seu amor, né? Muito bem, promoção... Fala de novo, exclusiva. Promoção exclusiva, promoção... da Brilho Dourado. É assim, ó. Promoção exclusiva, fala de novo. Exclusiva. Exclusiva. Obrigado, viu? Tamo de junto. Nada. Prime Tech aqui na cidade de Três Lagoas. Você aí que tá acompanhando a gente, vai lá que tem promoção, segundo ela, exclusiva. Exclusiva, tá? Ó, vamos fazer o seguinte, vamos aqui. Duas mulheres tentaram traficar 14 quilos de cocaína, passando na fronteira com Corumbá e Bolívia. Uma delas confessou que a droga seria distribuída lá na capital. O Geliel Oliveira tem mais detalhes e traz as informações pra gente aqui no Pulseira. Vamos lá. Bom dia, Rodrigo. Bom dia a todos que nos assistem. Olha só, o final de semana foi muito movimentado na fronteira com Brasil e Bolívia, lá em Corumbá, tá? Durante o final de semana, tentando aproveitar o período que a fiscalização na fronteira fica reduzida, duas mulheres tentaram traficar 14 quilos de cocaína passando por Corumbá.
Pelo menos uma delas reconheceu que tentava chegar em Campo Grande para fazer a entrega de 8 quilos do entorpecente. A mulher brasileira de 20 anos viajava em um táxi com placas bolivianas e foi flagrada na sexta-feira por volta das 20 horas. O veículo que ela estava foi parado para fiscalização da Receita Federal e também da Polícia Militar. O mesmo tipo de ocorrência aconteceu no sábado à noite, também por volta das 20 horas. Dessa vez, uma boliviana de 46 anos é quem viajava em um táxi e tinha 6 quilos de cocaína. Ela negou apresentar informações para a Polícia Militar e para a Receita Federal e não houveram detalhes de para onde iria viajar nem para onde pegou a droga. Para as duas ocorrências, a Polícia Federal vai instaurar um inquérito para investigar a origem do entorpecente. As mulheres seguem presas no presídio feminino lá de Corumbá. Rodrigo, eu volto com você no estúdio. Valeu, obrigado, Geliel. Deu ruim, né, bebê? Deu ruim, né? Quis vir pro Brasil pra traficar, deu ruim. Caiu, a casa caiu, a sirene cantou e o bagulho ficou doido. Foi preso, todo mundo preso. Agora vai ter que arcar com as consequências. Vamos falar de coisa boa. Quero falar pra você da Oral Única aqui em Três Lagoas. Atenção, você que tá aí de repente. Não dá aquele sorrisão porque tá com aquela autoestima baixa, tá faltando... Ó, gente, tem uma dica especial pra você. Quem vai trazer não sou eu, não. É a Cláudia Raia. Bota no ar. Sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Oral Unique aqui em Três Lagoas, Avenida Advogado Rosário Congro, você de Três Lagoas e toda a região não pode perder. E esse mês é mês de aniversário, são 2 anos aqui da Oral Unique em Três Lagoas, a festa vai ser boa demais. Pode agendar o seu horário e pode falar que você viu no pulseiro que você vai ganhar um descontão especial, tá bom? Vamos nessa, não temos tempo mais pra nada, obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Eu vou, mas eu volto amanhã com muito mais informação do setor policial pra você, no meu, no seu, no nosso Pulseira de Prata, esse programa que você já sabe. É bagunçado, mas tem gerência, fi. Beijo no seu coração, ótimo comecinho de semana, ótima segundona pra você, segundona com pé direito. Vamos nessa, abraço, a gente se fala, a gente se vê, até amanhã. De Prata. Apoio Cassemes, sempre à frente, cuidando de você. Panorama Materiais de Construção, Avenida Olinto Mancini 3770. Oral Unique, por você, sempre o melhor.